Tá pedalando? Você que manda. Vai ficar? Tá na frente. Vai lá. Eu vou filmando. É? Fica dado. Joga a sapatilha pro outro lado, né? Quer que é fundo aí? Então, é bom pegar essa sapatilha, né? Ah, pelo meio, é? É, né? Não é não? Geralmente o meio é macio. Aqui é uma passagem molhada, né? É. Isso. Bota uma marca leve, né, rapaz? Senão você vai... Molha. Pô, sério. Sim mesmo.